Estrada da Serra Pelada, hein? É só emoção, só adrenalina, a flor da pele. Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê. A banda continua. Aí. Não, eu tô falando, cara, coisa no, quebrou até o chassi da carreta. Lá no poeiro, lá, ó. Deus dá medo. Vou tomar cachaça lá também. Tá nada, né? Foi. Valeu, valeu pela presença aí, né?